E aí, nossos colegas técnicos, nossos amigos curiosos, é o Sérgio da Certec com um problema nessa máquina aí, ó, uma LAC 16, que está apresentando o seguinte problema, ó. Ela tem hora que não trava e não centrifuga, o nível de água dela só está dando o baixo, ela não está dando o extra baixo e nem o alto, ela fica no baixo. E quando ela vai centrifugar, que ela centrifuga às vezes, ela tá girando só o agitador por causa desse atuador que está quebrado, ó. Se isso estiver acontecendo na sua máquina aí, principalmente se estiver girando esse atuador, se estiver acontecendo isso aí, ó, o atuador com certeza está quebrado, ok? É o Sérgio da Certec, um abraço, até o próximo vídeo.